Que é esse cara? Dá pra ir na caixa, será? Cara, a gente pode tentar, mas tem cara perto aí. Dá um corvinho. Eu tô longe. Vou cair diretão. caiu diretão mesmo, hein? Ai, tem cara aqui, velho. Caiu diretão mesmo, hein, Roger? Ai, a partida que vai dar 5. Seu buceta. Ah! E, velho? Que é isso, mano? Ah, para com isso, velho. Cara, mó Palermo, velho. What the fuck, velho? Isso que é foda ficar sem capa, né? Eu não mereço isso. Eu não mereço isso. Cavalo de fogo. Meu Deus do céu, Berg. Meu Deus do céu. O cara terminou de matar o outro na nossa frente, meu Deus. Vai tacar C4 em mim, seu porco. Eu prefiro morrer do que perder a vida. Toma um drop shot, então. Tá! Nossa. Entra pra dentro, entra pra dentro. Mexe na porta não, porco. Entra! Trollou com essa porta, hein, viado? Pega a caixa deles aqui, ó. Ah, não tem como. Dá dinheiro aqui, ó. Dropei lá, compra lá, Mandrake. Eu achei um cartão vermelho. Compra lá, Mandrake. Todo de pica. Ai, que tá porra! Nossa, quase, mano. Carai! Tem mais um lá. Ai, ai! Que é eu, filho? Que é eu, Jair? Ô! Presta atenção. Não, bosta. Bem esquisito, filho. Pior que eu nem joguei, hein? Só fiquei vendo a gameplay do meu irmão jogando. Eu achei bem estranho. Perdeu nada. Vai, moleque, eu morri! Droga, é o Brian. Tá louco aí. Aí brincou com o cara. Aqui o pai é monstro, filho. Tá de brincadeira comigo? Olha a pedra! Eita pô, o cara tá puto ainda. Tá puto, tô brincando, p***. Ei! É zoeira, é trollagem, caralho. Tudo volta aí, rapaziada. Calma aí. Caralho, não pode dar nem fuga de ré, que os caras ficam putos, velho. Aí é foda. Que esse cara? Dá pra ir na caixa, será? Cara, a gente pode tentar, mas tem cara perto aí. Dá um corvinho. Longe. Vou cair diretão. caiu diretão mesmo, hein? Ai, tem cara aqui, velho. Caiu diretão mesmo, hein, Roger? Ai, a partida que vai dar 5. Salve rapaziada, vim pedir pra você que gostou do vídeo, deixar seu like e aqui no campo dos comentários o que achou do vídeo e do canal, beleza? Compartilha, se inscreve no canal, dá aquela moralzinha, tamo junto e até o próximo vídeo. É nóis!